Fala galera, aqui é o Sam e vim trazer mais um vídeo de Jamecraft de novo, porque como eu disse, eu gosto muito desse jogo. E aqui, como vocês podem ver na frente, é o meu mapa, que apesar de eu ter jogado 15 horas, gameplay de 15 horas, eu ainda não tô nem na metade dele. Por quê? Ele tem umas partes, como essa daqui, que tá escrito Crafting Pylon, tá escrito ali em amarelo. Você pode passar todos os mapas daqui normais, só que uma hora eles vão chegar no Craft Pylon, que ele meio que divide o mapa em seções. Depois que você passar dele, vai liberar mais mapas e assim vai. Como vocês podem ver, eu liberei aqui, mas não liberou dos lados. Por quê? Por causa disso. Ele sempre vai liberar, vai deixar o Craft Pylon por aí. Aí, esse daqui eu tinha que ter o nível 30. Peguei o nível 32, 30. 35, peguei 35. Ah, vim bem preparado para esse aqui. Porque além de ele ser um jogo diferente, ele ainda é mais difícil. E eu tive que upar um pouco as minhas habilidades, as skills. Primeiro, vamos ver isso aqui. Deixar assim mesmo normal para multiplicar o XP. Dá para multiplicar aqui, botando isso aqui, só que fica mais difícil. Outro dia eu mostro isso. Aqui tem as minhas skills, que eu upei do nível 30 até o 35 sem usar skill points. Por quê? Essas daqui, essas de cima e essas daqui, elas são de upar gema. Eu não gosto de upar gema. Então eu vou esperar esse daqui que dá. Que quando eu começo o jogo já começo com uma gema. Esse daqui que aumenta o dano das gemas. Esse daqui que aumenta a velocidade de tiro. E esse daqui que aumenta a área de ataque. Só que eu preciso do nível para chegar de daqui. Então eu vou guardar todos os pontos e vou distribuir nesse daqui que são melhores do que esses. Aí vamos lá. O esquema desse é o seguinte: no outro, você tinha que proteger esse Magic Orb aqui. Só que nesse, além de você proteger o Magic Orb, você tem que dar dano nessa pilastra aqui, 15 mil de dano. Quando ele der 15 mil de dano, acaba o jogo, fecha o jogo e eu passo a fase. Aí acho que aparece alguma coisa legal, não sei. Então vamos lá, vamos ver a estratégia. Primeira estratégia, uma torre aqui, que os bichos vão vir por aqui, vão ter que dar a volta. Enquanto eles dão a volta, tenho a gema acertando eles. Gema de envenenamento, que enquanto eles vão andando aqui, vão sendo envenenados. Aqui eu vou fazer um labirinto. O labirinto é esse esquema aqui. Errei. Que ótimo. Vou deixar assim. Uma torre. Isso. Que aí, ao invés dos bichos chegarem aqui e passarem pra cá, eles vão ter que passar aqui, dar a volta para depois chegar lá. Enquanto eles dão a volta, eu vou matando eles. A gema vermelha é a mais legal de todas, porque quanto mais ela vai atirando. E quanto mais ela for matando, um quarto dos bichos que ela matar acrescenta no dano dela. Então ela pode ficar fortíssima em pouco tempo. A verde é de envenenamento. A azul ela tem chance de paralisar o inimigo. Vou botar aqui do lado da vermelha. Por enquanto não vou botar a rosa. A rosa ela tira uma parte da armadura. Então por isso eu não vou usar agora. Deixa eu botar um somzinho aqui. Só eu falando fica chato. Isso. Continua. Pronto. Isso. Eu não tô escutando nada. Mais. Isso. Agora sim. A vez matou todas. Pronto. Vermelha. Tem a segunda onda. Aqui com as ondas eu posso acelerar, mas eu não vou fazer isso porque. Tá muito ruim, eu tive que ter botado um negócio aqui. Ótimo. Pronto. Ficar sempre atirando nela. Isso. Demora muito pra carregar. Posso botar vermelha porque não faz adiantar de nada. Posso fazer isso aqui. Dos bichos virem por aqui, passarem por aqui, que é o caminho mais rápido, vão ter que dar a volta.
gemas ali. Preciso de mais uma gema. Não vai acabar enquanto eu não fizer 15 mil, então eu não posso esperar vir aqui 50 ondas para depois eu estourar isso aqui. Eu tenho que estourar agora, rápido. Por isso que eu tô botando a maioria aqui. Beleza. Enquanto os bichos não estiverem passando por aqui, eu não preciso me preocupar. Então eu vou aumentar isso aqui o máximo que eu puder. Pausa, calma.
Tá muito rápido. Isso. Tá com legal, todo mundo vê o meu esforço, tá no mais rápido possível, então a gente pode reclamar. Que beleza, hein? Aí vai pra um caminho novo.
e agora esse caminho vai se dividir. Aí tem a historinha que aparece do bicho que apareceu lá atrás, sinistro, né? E é isso aí, pessoal. Depois eu, talvez eu mostre a outra parte. Eu vou preencher o mapa todo. E é isso aí, obrigado por assistir. Dá um gostei, um joinha, um favorito. Vê minha conta de Libertarte, Twitter, Facebook, me segue tudo isso aí. Valeu, até mais, tchau!